Eu queria primeiro saber de você, Dé, quais os principais benefícios da implementação de uma equipe de growth? Por que que uma empresa ganha colocando ali profissionais de growth olhando o negócio dela? O primeiro benefício mais claro que eu vejo assim é um mindset visando dados, né? A gente parar de ter aqueles achismos, né? Aquele olhar sempre top-down, de, ah, cara, eu acho que acredito que o plano é esse, vai dar certo e vamos nele, né? E passar a ter um mindset mais orientado a dados mesmo, né? Identificar ali quais são as oportunidades de crescimento que tem na sua empresa e aí explorar elas através de uma metodologia, né? E tal. E um outro grande benefício que eu vejo é acabar o silo entre várias áreas da empresa, né? Quando a gente pensa em growth, a gente está pensando em marketing, venda, sucesso do cliente, produto, né? E a partir do momento que todas essas áreas elas estão pensando e operando dentro de uma mesma metodologia, dentro de uma mesma forma de pensar, né? A gente acaba com esses silos, né? A gente compartilha dados, a gente toma decisões em conjunto e a gente todo rema no mesmo barco, né? Então, esses são os dois benefícios mais claros ali que a gente vê.